E bonsoir, eu estou aqui de novo no Trocadeiro. Olha ali quem está ali atrás. Toda hora exata, a torre ela apaga, se não me engano, 2 horas da manhã. Se não me engano, a cada hora exata ela fica assim, cheia de luzinhas piscando. Todos os dias, cheia de luzinha piscando, a cada hora exata, desde que a noite, desde que o sol esconde, se a tombe la nuit, que escurece. Então agora, por exemplo, já são 9 horas da noite aqui. Em alguns lugares a gente ainda vê um pouquinho de claridade no céu, mas no verão, verão mesmo, 10 horas ainda está claro ainda. Então ela demora um pouquinho mais a acender. E no inverno ela já acende bem mais cedo, porque 5 horas da tarde, 6, dependendo do inverno, já está escuro. Então isso aqui é mais uma informação, olha lá, é muito bonito ficar vendo a Torre Eiffel toda brilhosa aqui. Tem gente que vem aqui, até mesmo casais que estão casando no civil, vem aqui só para fazer fotos do book, do álbum de fotos, à noite também. Aqui tem muito vendedor ambulante, aqui no Trocadeiro, porque na Torre Eiffel agora é proibido vendedores ambulantes, proibido mesmo, de qualquer forma, só os quiosques são autorizados. Sobre a Cidade da Luz, eu perguntei para várias pessoas aqui, fui em restaurantes, o pub, que é os barzinhos, eles fecham todas as 2 horas da manhã. Eles fecham às 2 horas da manhã e aquela história que fala que Paris é a cidade das luzes, que nunca fecha, que Paris está sempre aberto, é uma falsa publicidade. Tem discotecas, tem outros lugares que realmente fica aberto até de manhã, mas não é igual New York ou Los Angeles ou até mesmo São Paulo, que é chamado de cidade da luz, que não apaga, não fecha e fica tudo aberto. Então isso é uma falsa publicidade. Foi uma das perguntas que me fizeram sobre Paris, se Paris está sempre aberto. E aqui eu estou perto do centro aqui mesmo e fui, perguntei no centro, porque poucas pessoas querem gravar vídeos agora, hoje em dia, aqui em Paris, por causa do medo que eles tiveram e orientações também. Pelo que disseram, não existe isso de todos os dias ficar aberto 24 horas a cidade inteira e só, assim, a cidade inteira que eu digo é os barzinhos e restaurantes. O que fica aberto são boates, discotecas que fazem parte da cidade, claro. Então, se você vem a Paris, se você quer aproveitar, você vai aproveitar até 2 da manhã, os barzinhos, restaurantes, que depois fecha mesmo, igual em qualquer lugar que tem os horários para fechar. Né? A Torre Eiffel, ela apaga completamente. Ontem era 2 horas da manhã, eu vi ela apagada. Por causa do fuso horário aqui, ainda não acostumei, então estava bem acordado, diferença de 4, 5 horas com o Brasil, depende da região, e estava bem apagada, então, ou seja, apaga, não fica aberto, não fica aceso, noite adentro, noite inteira. Então é isso, mais um vídeo aqui para você sobre Paris, sobre o cotidiano. Aqui tem uns brinquedinhos aqui. Aqui eu tô com a minha filha, não sei, olha lá, minha esposa que passa ali atrás, ali com a mochila nas costas aqui. E a Pussette é o carrinho de bebê que ela tá puxando ali. Deixa eu ver se eu consigo segurar com a outra mão, que essa aqui já já pediu férias já. Outro braço. Então é isso. E a Torre Eiffel, ela fica, se não me engano, ela fica acesa, brilhando assim, com essas luzinhas piscando, por 5 minutos a cada hora exata. Então, ou seja, se tiver noite, se tiver escuro, 8 horas, 9 horas, 10 horas, 11 horas, meia-noite, 1 e 2. Aí, acabou de apagar, porque agora são exatamente 9 horas e 5 minutos. Então ela fica realmente acesa por 5 minutos. Então é isso. Obrigado para você que perguntou, para você... Oi, mocinha linda! Minha filha passando aqui, tem que cumprimentar, né? Para você que perguntou, para você que quis saber mais sobre Paris, você que mandou mensagem, mandou e-mail, postou no Facebook. Ei, vai lá! E as pessoas que cumprimentam, passam cumprimentando, é a felicidade também. Aí você para falar assim, ah, faz um vídeo aqui para mim, deixa eu te fazer uma pergunta, aí ele sai correndo, aí acabou. Só para fazer assim mesmo. Então, merci beaucoup e à très bientôt. Tchau, tchau.